said it was the last time. But you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. To get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you changed now, but it's the same old story. My love just went cold, but I'm still learning. My love just went cold. I only wanted you.
I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. Olá pessoal, bom dia gente, bom dia, hoje é segunda-feira, liguei a câmera aqui do celular, comecei a gravar esse dia com vocês, aí nem dei bom dia ainda, comecei já aqui dando aquela organizada na cozinha, segunda-feira é aquele dia que amanhece muita baguncinha, né, acabei de acender o fogão de lenha ali, coloquei um feijão já pra cozinhar, já vou começar o almoço, hoje eu encerrei o vídeo, o último vídeo que vocês viram fazendo caminhada, né, dei tchau lá na caminhada, e depois da caminhada cheguei aqui suada, que tá muito calor, hoje tá muito calor, tomei um banho. Aí eu fui na horta, carreguei várias carriolas de esterco, joguei ali nas plantas, varri o quintal, a beira do quintal aqui, molhei as plantas daquele baixo que eu tinha jogado esterco, fiz um monte de coisa, né? Daí eu entrei cá pra dentro, comecei a organizar aqui e resolvi começar a gravar com vocês hoje. A gente vai começar já aqui fazendo almoço, a cozinha tá toda organizada. Lá pra dentro também tá tudo limpinho, porque as meninas já arrumou tudo. Hoje Dani não tem aula, então ela mais Gabi já arrumou a casa lá pra dentro, tá tudo limpinha. Coloquei um feijão pra cozinhar hoje, gente, na panela de pedra sabão, pra estrear, pra gente ver se é boa mesmo. Eu já tinha deixado o feijão de molho mais cedo, né, pra ele ficar mais molinho de cozinhar. E hoje também a gente vai fazer uma buchada, né, uma buchada ou uma, como é que se diz, uma dobradinha, não sei como vocês falam aí. Aqui eu costumo fazer, tipo, fazendo carne de panela mesmo, eu não coloco um feijão branco, não coloco outras coisas não, é só bem temperadinho. Cozinhar, refogar com bastante tomate, cebola, pimentão. Inclusive eu temperei ele ontem à noite, porque ontem à noite eu lembrei, né? Aí eu fui temperei, deixei temperadinho, hoje já tá ali bem cheiroso pra gente colocar pra cozinhar. E eu vou mostrar pra vocês como que é que eu faço aqui, tá bom? Aquela organizadinha, limpei pozinho de tudo. Lavei o chão, limpei ele também. Aqui na pia só tem uma panela suja, que foi a que eu tava ali deixando o feijão de molho. Aí, gente, ó, coloquei a panela aqui pra gente fazer o bucho. O bucho, eu temperei ele ontem à noite. Coloquei bastante alho, soquei com pimentinha de cheiro, sabe? Coloquei colorau, açafrão, tempero baiano. Coloquei um pouquinho de lemon pepe e também um pouquinho de suco de limão. Antes de temperar, gente, eu gosto de ferventar bastante ele, sabe? Pra ele não se sair todo aquele cheirinho, né? Aí depois que cozinha fica uma delícia. Então aquele já tá bem gostoso, que tá faz tempo, né? Que tá temperado. Aqui eu piquei cebola, pimentão e tomate, que a gente vai refogar junto. Aí já vou colocar aqui a banha pra aquecer. E o feijão, gente, hoje eu tô fazendo feijão aqui na panela de pedra. Primeira vez que eu tô usando a panela de pedra, né? Ó, segundo lá o pessoal do Portal Pedra Sabão, ela pega pressão, só que ainda não ferveu. Vou destampar aqui, ainda não tá quente a tampa. Ó, eu coloquei o feijão só com água e temperei só com colorau. Vou deixar pra temperar na hora, bem fresquinho, né? Fica gostoso. Aí como eu sei que esse feijão aqui de casa, ele é um pouquinho duro, que esse é o que a gente colhe aqui, ele costuma ser mais duro que aquele que a gente compra, né? Aí eu tô colocando um pouquinho mais cedo. E o bucho também, ele é bem mais durinho pra cozinhar. Já vou colocar ele pra cozinhar aqui. A panela já tá quentinha, vou colocar aqui um pouquinho de banho. Coloquei água já pra esquentar, pra gente fazer na comida, né? Ali é leite que eu coloquei pra ferver. Aí aqui eu vou adicionar a cebola,
o pimentão e o tomate. Deixar dar uma murchadinha, que aí a gente já acrescenta, né, o bucho. Aí eu tava querendo lá na horta colher umas coisas, mas tá aquele tempo que vai chover, sabe? Cedo também, antes, quando eu cheguei da caminhada, meu esposo tinha cortado bastante lenha pra mim. E eu carreguei, guardei lá na casinha, né? Porque daí a hora que começa a chover, a gente tem que ter lenha guardada, né? Aí sempre a gente faz isso, corta bastante lenha e guarda dentro de casa pra não molhar. Vocês viram que eu lavei o fogão e eu tava untando aqui a chapa. Eu sei que de repente algumas pessoas vão perguntar ali, o que que você passa na chapa? Sabe aqueles óleos usados? A gente vai fritando, fazendo fritura e vai guardando aquele óleo usado, né? Aí eu pego e unto aqui eu tava untando com uma esponja, né, de espuma, uma espuma daquelas de colchão. Aí eu passo assim, ó, todo dia depois que eu acabo de fazer a comida, eu passo. Aí ontem eu lavei o fogão e não passei. Hoje mãe se enferrujando, mas se a gente passar todo dia, ele não enferruja a chapa, né? Aí quando a gente acende o fogo, ele fica fazendo uma fumacinha assim, mas logo também já acaba e fica tudo bem, sabe? Pode ser o óleo novo também, porque eu vou guardando aqueles óleos usados de sabão, né? Eu já aproveito e unto aqui, ó. E aqui dos lados eu lavo ele com bucha e detergente. Fica limpinho, ó. Brilhante. Esfarei também, graças a Deus, até hoje tá limpinha. Fez um ano agora que eu fiz a cozinha. Quem tá aqui há mais tempo deve lembrar, né, da época que eu fiz a cozinha. E muita gente questionava assim, Lia, você tá colocando o piso branquinho, não vai ficar todo preto de carvão? Olha pra vocês verem, não tem uma fumaça nas telhas até hoje, tá vendo? Ali é uma telha daquelas da claridade. Desde quando eu fiz a cozinha, eu pensei nisso, né? Como eu vou gravar vídeo, que era cozinha bem clarinha. Minha cozinha era bem clarinha, pra vocês verem. Aí eu coloquei essa telha aqui, coloquei a janela aqui do lado de cá, que eu vi que aqui do lado de cá também ia dar mais claridade. Então é ótimo pra gravar aqui. Eu acho que quem assistiu meus vídeos do começo e tá assistindo agora viu a diferença, né? Que ficou a iluminação. Ó, já tá bem murchinho aí, eu vou colocar o bucho, vou deixar ele refogar. Aí eu acho que eu vou tampar ele na pressão aqui, sem colocar água. Aí depois eu hora que passasse uns 10 minutos, que ele pegou pressão, porque ele solta água, né? Demais que ele tava já temperado, eles precisam faltar muita água. Aí agora eu venho e coloco água e termino de cozinhar. E bucha é um negócio duro de cozinhar, né? Então vou ter que cozinhar bem mais cedo pra poder, meio-dia já tá pronto. Vou tampar, colocar pressão, aí eu vou lá na horta colher umas coisas. E aí, gente, coloquei, mas não coloquei água, sabe? Só coloquei aqui a tampa. Aí eu vou deixar refogando aí e vou lá na horta rapidinho colher umas coisinhas. Levar o cesto. Coloquei umas roupas aqui pra bater, umas roupas do meu esposo tava aí suja, de roça, né? Coloquei pra bater. Gente, tem mais plantinha nova aqui essa semana, ó. Comprei esses negocinhos, deixa eu desligar aqui. É melhor a gente conversar sem barulho, né? Aí eu comprei esses caqueirinhos, plantei essa avenca, plantei essa flor de maio e pendurei. Eu quero comprar mais pra pendurar aqui, ó. Ah, essa semana também meu esposo tirou ali aquela tela, né, que cercava ali. Ali ficou bacana. Aí agora essa semana eu quero estar plantando bastante mudinhas de planta. Eu tirei aquele monte de balde aí, coloquei no chão. Ele cercou assim com a muretinha de bloco, ó. Aí hoje eu tava carregando esterco e jogando aí mais cedo. Aí eu comecei a molhar, depois eu tive que ir lá pra dentro arrumar a casa. Mais tarde eu vou continuar a molhar, que tem que molhar bastante, né? Aí ficou meio pelado assim, mas aqui um dia eu vou plantar várias mudinhas de planta, né? Aí quando chover vai encher de plantinhas, vai ficar bem bonito, viu? E aqueles baldes que tinha lá, né? Vocês lembram que ficava um monte de balde de planta? Aí eu coloquei aqui debaixo do pé de laranja que tava torrando, gente. O sol tava muito quente, essas plantas elas não gostam de sol, né? Aí eu coloquei, o tanto que já ficou verdinha. Ó, aqui também eu plantei mais, ranquei aquela tela. Tá cheio de mudinha de plantas novas aí pegando ainda. Então quando chover vai ficar bem bonita, né? Aqueles pedezinhos eu acabei com eles que estava feio. Aí joguei sementinha, tá nascendo de novo. E olha essa ideia aqui. Ali na casinha que nós compramos, aquela casinha lá onde eu dou minhas galinhas, lá tem um banheirinho, né? E tinha esse vaso sanitário lá. Daí eu tava pesquisando um dia, assim, ideias de reutilizar coisas pra plantar a planta. Eu vi uma ideia com vasos. Aí eu peguei esse vaso que tava lá no banheiro e plantei aqui esse pé de 11 horas. Eu fiz isso ontem à tarde. Ele tava em outro balde, eu peguei e plantei aqui. Olha que lindinho ficou. Tá cheio de florzinha já. Aí eu plantei dessa e plantei daquela outra que dá florzinha rosa aí no meio, né? Ficou bem bacana, eu gostei. Acho que quando florir vai ficar mais lindo. Aí ali na casinha que eu morava também tem outro vaso. Eu tô pensando em pegar ele e plantar também suculentas, né? Suculentas, várias espécies de suculentas junto. Eu acho que fica bonito, né? Aí tem muita coisa pra fazer aqui ainda. Eu quero plantar bastante mudinha de planta aqui. A hora que começar a chover já pega, né? Passarinho está na alegria. Ele está comendo as laranjas tudo, ó. Muita coisa agora
não tá verde mais, né? Eles vêm pro quintal comer manga, comer laranja. Todo dia a gente acha uma manga bicada no chão. E as mangas já estavam produzindo. Ainda tem laranja também. Tem laranja novinha, tem laranja florescendo. Aqui também é um pé de 11 horas, ó. Esse é da amarelinha e tem da rosinha também no meio. Aí vai dando perto das 11, né? Elas vão abrindo todinhas. E as cigarrinhas estão que estão, viu, gente? Cantarolando. Meu pai, meu falecido pai falava assim que quando as cigarras cantam muito é porque vai chover, né? Deus quiser. Agora o solzinho já tá querendo vir. Eu vou só mostrar pra vocês, as abobrinhas não tá boa ainda não, mas eu vou só mostrar pra vocês a fartura de abobrinha que tá isso aqui, ó, pra vocês verem. Eu tava olhando ali, nossa, teve um que deu umas 5 num pé só, de uma vez. Ó, acho que foi essa daqui, ó, pra vocês verem o tanto de abobrinha. Eu acho que mais uns, não, 8 dias já tá boa de colher, né, que não pode deixar ela ficar muito dura também. Aí o que tem muito aqui também é maxixe, viu, ou o negócio que rende. Eu tirei na sexta-feira, aquele dia que eu mostrei aqui pra vocês pra levar pra minha mãe. E já tá cheio de novo, ó. O tanto de maxixe que já tem aí. Bastante. E assim, tem grande, bom de colher. Ó, tem novinho. Pra aqui também tem um monte. Aí eu vou colher aqui rapidinho pra não ficar muito no sol. Nossa, o mormaço tá muito quente. E depois eu mostro pra vocês o tanto que eu colhi, tá bom? Tem bastante maxixe pra colher aqui mesmo. Aí eu vou colher couve, logo também vai ter tomate maduro. Não vai demorar muito pra esses tomates aqui amadurecer, ó. Esse é tomate cereja. Acho que a luz do sol tá meio atrapalhando, né? Os pés de quiabo, gente, ó, eles não tá dando ainda, porque eles abafou aqui dentro do pé, dos pés de milho, né? Tá com florzinha, mas ainda não soltou nenhum assim grande. Daí eu plantei as fileiras aqui, ó. Já tá grandão também, logo também já começa a dar. E quase, como se diz... Quase em toda cova nasceu um pé de maxixe, né? O maxixe vem do esterco. Ó, vou colher couve. As couve, tá, não, teve uns dias que não tinha nada de lagarta, né? Como fosse semana, as lagartas já começou a atacar de novo. É assim, aí meu esposo jogou, fez uma mistura de folha de ninho, álcool, água, e parece que fuma, aquele fumo de rolo que a gente compra, né? E passou aí de onde pra cá, parece que deu um amenizado. Essa alface roxa, teve um seguidor que perguntou qual é o nome da alface. Quando eu comprei, gente, veio escrito alface roxa. E elas criam uns negócios assim que nem repolho, tá vendo? Essas estão lindas, ó. Só que eu tô comendo daquelas de lá que eu plantei, dessa aqui eu não tô arrancando ainda não. Essa aqui é alface americana. Aqui eu plantei mais sementinha de coentro, não tá nascendo ainda, mas esse meio que eu plantei sementinha de coentro, porque isso daqui, ó, já tá grande, mas cresce rapidinho, né? Aqui eu plantei, gente, foi salsinha, mas ainda não nasceu. Não tô vendo que tá nascendo. Aqui é alface crespa. Daquele dia, lembra que eu mostrei pra vocês mudando pra ali? Pois então. Aqui eu plantei beterraba de novo. Ó, já tá nascendo. Nossa, mas nasce rápido, né? Plantei beterraba e cenoura. A cenoura ainda não tá nascendo porque ela demora um pouquinho mais. Mas a beterraba já começou a nascer. Aí daqui... Deixa eu ver. Daqui até ali eu plantei beterraba. E dali pra lá eu plantei cenoura. A cenoura demora um pouquinho mais. Porque assim, quando a dali acabar, né, já tem mais cenoura. Apesar de que minha mãe falou assim que se começar a chover, as hortas não viram muita coisa, né? Porque a horta não gosta de muita chuva, não. Alface mesmo. A cenoura, ela não tá muito grande, gente. Ela não tá criando aquela cabeçona, não, sabe? Eu não sei o que aconteceu, porque tá bem fofinha aí. Mas a beterraba tem cabeça bem grandona já. Aqui é a alface americana que eu transplantei. Já tá bem bonita também, ó, rodando os pés. E lá, aquela que eu mostrei pra vocês, mudando aí na semana passada. Aqui o coentro, gente, já tá começando a sair bolinha. E eu só vou deixar ele sair essas bolinhas aqui, que eu vou pisar, fazer tempero, né? E depois eu vou arrancar os pés. Eu não vou esperar ele secar, não, porque demora muito. E eu quero esse espaço aqui pra plantar outra coisa, sabe? A rúcula também, eu tiro, mas rende, né? Aí eu vou colher alface, vou tirar daqui. Vou colher beterraba, vou colher cenoura. E vou colher pepino também, que tem muito. Aqui é os tomates daquele grandão. Meu esposo já amarrou aqui. Outro dia eu falei pra você que ele não tinha amarrado ainda. Agora ele já amarrou aqui. Já tá produzindo tomatinho, ó, pra vocês verem. É rápido, né? Nossa, graças a Deus. Tá? Eu acho que foi bem rápido essas verduras. Nossa, assim. Teve uma seguidora que perguntou ali: tem quanto tempo as suas hortas? Eu até fiz o dia que eu gravei o vídeo. Até coloquei a data e falei assim: vou colocar a data que é pra lembrar o dia que eu plantei. E eu plantei no dia 4 de agosto. Então ainda vai fazer 3 meses agora em novembro, né? Aqui é couve.
Aqui as berinjelas, gente, ó, já começou a soltar a berinjela, pra vocês verem. Eu mudei as mudas, já tem berinjelinha aqui. Ali na frente é os pés de pimenta. Lembra que eu comprei a semente de pimenta e plantei? Pois então, já começou a dar também, ó, já tá saindo um negocinho aqui. Plantei várias mudinhas. Ali pra frente, gente, nós já plantamos pimentão umas 3 vezes. O pimentão nasce e simplesmente ele some da terra, viu? Aí quando foi essa semana, meu esposo plantou de novo. Tá vendo os pezinhos aí? Só pra provar que tá nascendo, depois some, ó. Ó, tá vendo? Eu acho que é formiga que corta. Aí a gente tentou plantar isso aqui todinho, essa ruazinha assim, ó. Essa fileirinha aqui só de pimentão. Os pés de pepino já tá começando a ficar feio, né? Porque agora já tá vencendo. Aí a gente tem que arrancar eles, porque chega uma hora que eles não produzem mais. Ainda tem muito pepino, ó, bastante pepino mesmo. Mas só que já tá começando a ficar assim, amarelo. Aí eu vou, na hora que eu tirar esses últimos que tá produzindo aí, eu vou arrancar esses pés daqui e aí eu vou plantar mais pés, né? Porque eles dão uma temporada e acaba o pé. A abóbora também já começou a produzir, olha aí. Essa aqui é a abóbora comum, né? Aquela que a gente colhe bastante na roça. O milho também, eu acho que login, ele começa a soltar espiguinha, só que é 3 meses, né? Ainda vai fazer 3 meses, dia 4 de novembro, então eu acho que vai demorar um pouquinho, né? Que esse milho aqui, ele dá com 3 meses. Ó, mais abóbora pra cá, grandinha já. Aí eu vou colher aqui e mostro pra vocês o que colhemos, tá bom, gente? Ó, mais abobrinha. Senão a gente enrola muito e meu bucho vai queimar lá no fogo. Mas já mostrei, né, como que tá aí. Ó o tanto de maxixe, só aqui. Sempre vocês falam, Lia, pode mostrar a horta. A gente gosta de ver, né, o desenvolvimento. E eu também gosto muito de mostrar pra vocês como que tá indo, né? Tem muito pepino pra colher aqui. Olha o tanto de pepino só nesse pé. A gente já colhi ali rapidinho. O sol já tá esquentando. A gente vai lá olhar as panelas agora, ó. Colhi maxixe, cenoura. Olha a cenoura, o tamanho que tá. Era pra tá maior, né? Mas minha esposa falou assim que talvez não deu tempo dela crescer ainda. Porque ela é bem novinha, né? Mas a gente vai colhendo assim mesmo, pequenininha. As beterrabas cresceu bem já, o tamanho dessas cabeçonas de beterraba. Colhi bastante pepino, ainda tem mais pra colher, mais tarde eu volto pra colher mais também. Aí maxixe também ainda ficou lá no pé, tirei só uns aqui, talvez eu faça agora no almoço, vou ver se eu faço, né? Aí colhi alface, rúcula, cheiro verde, couve e cebolinha, eu não peguei aqui não, porque lá embaixo nos baldes tem bastante cebolinha, eu quero ralear ela, sabe, tirar mais lá. Então bora lá olhar as panelas e continuar o almoço. Cheguei, nossa, por um triz meu bucho não gruda no fundo da panela. Ele refogou aí tampado sem água por um bom tempo, né? Tempo que a gente ficou lá na horta. Aí agora eu vou acrescentar água nele pra ele cozinhar. Aí eu vou colocar bastante água. E a panela, gente, olha aí. O vaporzinho saindo no pino, sabe? Aí eu vou ficar abrindo, não, né? Que a gente fica abrindo, acho que é tirando a pressão. Aí eu vou colocar água aqui pra cozinhar e vou lavar as verduras também. Eu gosto de colocar, assim, bastante água. Eu tô tremendo a mão, nossa. Bastante água, sabe? Porque ele é um pouco duro pra cozinhar. Aí daqui uma meia hora eu abro e vejo se... como que tá, né? Dei uma lavada nas minhas verduras e coloquei aqui bem rapidinho só pra tirar uma foto pro Instagram. Olha que linda. Vou deixar a foto passando pra vocês que eu tirei aqui, tá bom? Aqui eu já piquei a couve, aí eu piquei o maxixe assim, tô pensando em colocar esse maxixe no bucho, que nem eu fiz naquela carne que eu fiz semana passada. Mas dessa vez eu vou colocar quando o bucho estiver praticamente cozido, sabe? Porque eu queria ele ficar inteirinho. Aquele dia eu fiz assim, as meninas que nem é muito fã de maxixe, amou, sabe? Dentro da carne. Aí eu piquei aqui uma cenoura e uma beterraba pra cozinhar no vapor. Aqui eu lavei direitinho, tirei as folhas do alface, coloquei, eu deixei na água, gente, porque tá muito calor, se a gente deixar fora da água, a gente vai almoçar, tá, já tá murcha, né? Aí eu vou cozinhar ali na... no gás, mesmo que o fogão a lenha tá muito ocupado, já coloquei água pra ferver aqui na cuscuzeira. Aí é só colocar. E aqui eu não coloquei tempero nenhum, tá? Coloco tudo junto assim, ó. Aí cozinha e não perde os nutrientes, né? O feijão já tá amolecendo ali já. Nossa, a panela é boa, viu? Tô gostando. Pensei que ia demorar mais, mas já tá amolecendo o feijão. E agora eu vou colocar o arroz pra cozinhar. Aí eu vou fazer também uma couve. Não sei se eu faço ela de farofinha ou se eu faço refogada na manteiga mesmo. E pronto, né? Vai ser feijão, arroz, bucho, farofinha de couve, maxixe no bucho e uma saladinha. E lá a salada de beterraba com cenoura, que a gente ama bastante, né? Comer saladinha. O tempo lá fora tá assim, ó. Meio embaçado, calor. Meu esposo hoje tá lá no curral fazendo aquela limpeza no curral, sabe? Juntando o esterco pra depois montuar. Porque se a chuva vier, aí o esterco leva tudo embora, né? A gente tá, ele tá lá hoje trabalhando, fazendo esse serviço. Já tô aqui refogando o tempero do arroz. Aí tirei a pressão aqui do bucho, olhei, já tá corridinho.
feijão tá um pouquinho duro ainda, mas já já tá pronto. Esse feijão ele não fica quebradiço, né? Que esse feijão colhido aqui na roça, não é igual aquele do mercado, né? Que a gente coloca pra cozinhar, quando a gente vai olhar só tá o caldo. Ele é mais durinho de cozinhar. Aí eu vou já refogar uma couve aqui também. Fazendo o arroz numa panelinha de pedra sabão, mas é ótimo, gente. Depois que você coloca aqui em cima do fogão, é mais ou menos 10 a 15 minutos o arroz já tá pronto. É muito rápido, sabe? Eu coloco ela um pouquinho antes pra esquentar, pra ela ficar bem quentinha, porque ela demora a esquentar, mas depois que esquenta, até quando você tira do fogo, ela continua cozinhando. E eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês adquirirem, caso você se interessar pelas peças, tá bom? Aí vocês usam o meu cupom e tem 5% de desconto. Aí eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, porque tem sempre alguém perguntando aonde que é as panelas, se compensa comprar. Eu, particularmente, eu amo demais. Eu uso tanto aqui, quanto lá no fogão a gás, né? Dá super certo e a comida fica muito gostosa. Eu passei o bucho aqui pra essa panelinha de pedra. Aí eu vou colocar o maxixe agora, né? Porque o maxixe cozinha rapidinho. Eu cortei bastante, eu acho que não vai caber tudo, porque a panela é pequena. Mas eu vou colocar um pouco aqui e depois o resto que sobrar eu faço outra hora, né? Aí eu vou deixar e vou tampar pra ele terminar de cozinhar. Aí o bucho já tá cozido, né? Mas ele também deve cozinhar dentro de uns 5 minutinhos só. Dá uma afundada nele aqui. Aí eu coloquei já um toucinho ali pra ir fritando, pra gente temperar o feijão também, que eu tô cozinhando ele só com colorau, né? Eu não coloquei alho, não coloquei nada. Vou fogar a couve aqui, gente. Vou colocar um pouquinho de manteiga, pra ver com manteiga mesmo. Fica muito bom. Vou colocar um pouquinho de alho e sal, socadinho. Só dar aquele choque nela mesmo, pra afogar. Aí acho que eu não vou passar farinha aqui, não, sabe? A bacalhau de cenoura já tá quase pronta aqui também. E agora eu só posso temperar lá o feijão. E tá pronto, ó. É bem rápido mesmo. Aqui os torresminhos já fritou, né? E eu vou agora refogar o feijão. Amassei um alho bem fresquinho ali, que eu gosto de comer assim, um alho fresquinho, né? O sorvete já tava fritinho, ó. Aí vou refogar tudo aí. Essa estampa é muito quente, sabe, gente? Nunca invento tirar elas pegando, porque queima a mão da gente, né? Aí usa sempre um paninho. Olha que lindo feijãozinho cozinhando lá. Vou temperar só da gente almoçar. Aí o outro a gente tempera depois, né? Congela sem temperar, fica mais gostoso. Vou deixar engrossar bem aqui o caldinho, encorpar. Colocar um pouquinho de sal, que eu ainda não tinha colocado. Sometimes I understand I'm making all the wrong things.
ends in life, it never pays in the end. Almoço tá pronto, gente. Olha aqui, feijãozinho fresquinho de hoje. Arroz, finalizei ele aqui com alhinho frito. Aqui a nossa buchadinha, né? Ou a nossa dobradinha. O maxixe dessa vez, gente, ó, não quebrou. Parece que tá bem gostoso. Que a gente gosta demais, viu? Olha aí. Caldinho bem grossinho. Aí eu gosto de deixar um pouquinho mais de caldo, né? Meu esposo ama esse caldinho aqui pra colocar em cima da comida, ó. Bem temperadinho, é bom, né? Aqui a couve. E aqui a gente fez uma saladinha de beterraba com cenoura, eu temperei ela com chimichurri e azeite. Aqui eu fiz salada de tomate, pepino, rúcula, alface, o que mais? Coloquei cebola roxa, aí eu temperei com azeite e temperinho vinagrete. E tudo pronto, graças a Deus. Após almoço por aqui, lavei a louça. Gente, as panelas de pedra de sabão, eu deixo elas esfriar, sabe? A hora que elas esfriam todinha, naturalmente, é que eu lavo. Eu não gosto de lavar quente, ou seja, elas não é boa a gente lavar quente, porque senão elas racham, entendeu? E não dura muito tempo. As outras lavei, coloquei ali pra escorrer. Coloquei também já a roupa no varal. Que tá um tempo de chuva, eu aqui esperando a chuva cair pra mostrar pra vocês. Eu não vou finalizar esse vídeo agora, porque eu tô com fé, muita fé, que vai chover sim daqui pra amanhã. E a hora que a chuva começar, se não for à noite, eu mostro pra vocês, tá bom? Mas ó, clima gostoso, tá refrescando. A roupa daqui a pouco vai estar seca, né? Porque eu deixei ela pra secar lá na máquina. E já coloquei no varal assim, bem sequinha. Está um clima gostoso, ó. Tá ficando uma brisa boa. Pessoal, agora são 5h10 da tarde. Começou a dar uma chuvinha. Tá fininha ainda, ó. Começou agora, só apagando o pó mesmo, já tá bom, né? Se continuar ou se engrossar, melhor ainda. Mas já refrescou bem, deu tempo de secar a roupa. Tá quase escurecendo já. Pessoal, é noite por aqui. A chuvinha deu uma engrossada, tá até correndo enxurrada. Vou ligar o flash pra ver se vê lá fora. Mas a imagem à noite é muito ruim, né? Aí não tem como filmar, mas vocês estão escutando o barulhinho, né? Ó. Ai, gente, que bênção. Acabou o calorzão, tá fresquinho. Mas não dá pra ver direito a chuva, né? Aqui na cozinha, dando pra esquentar na janta. Gente, aqui a janta é o que... Boa noite, Dani. Aqui, gente, janta é o que sobra do almoço. Ó, então foi tudo que sobrou do almoço que a gente tá jantando. Feijão, sobrou couve, sobrou um buchinho aqui, sobrou arroz. Aí tem bastante salada também. É assim, a gente janta o que sobra do almoço, sabe? Não fica fazendo comida, não. Deixa eu abrir aqui. Vocês veem lá a chuva. Ó. Deixar as telhas limpar, não pode colocar a bica aqui com as telhas sujas não, né? Porque senão cai sujeira na caixa. Aí só depois que dá aquela limpadinha que a gente coloca pra cair a água lá na caixa. Tá descendo uma enxurradinha, ó. Até amanhã, gente. Amanhã a gente vem pra despedir de vocês, tá bom? Vocês ajudam e continuam essa chuvinha maravilhosa de noite, vai ser bom demais. Sometimes I can understand how we can be so hard to stay out of bed.
dia, pessoal. Terça-feira hoje, olha aí que delícia. Deu aquela chuvinha de noite, foi uma chuvinha fina, sabe? Só começando mesmo. Uma chuvinha mansa, bem fininha. Desceu uma enxurradinha, ó, mas foi bem pouca mesmo, a gente tá soluçando hoje, nossa. Eu tomei água, vez para soluçar e não consigo. Os passarinhos hoje, gente, amanheceu numa cantarola, numa alegria. Agora tá bem cedinho ainda. Hoje eu não fui caminhar, acabei de passar um café. Agora são, deixa eu ver, 6h20 da manhã. Feriado hoje, né? Todo mundo dormindo. Meu esposo foi pro curral tirar leite. Hoje eu nem caminhei. Fazer uma tapioca pra mim aqui, ó. Esse aqui foi que eu trouxe lá da casa da minha mãe, o polvilho fresco, assim. Sei lá, aquele dia que eu mostrei a casa de farinha. Aí, vou só passar ela peneirinha, que ela já tá úmida, né? Fazer uma tapioquinha pra mim ali. Desculpa o soluço aí, gente. Não sei por que a mãe se soluçando hoje. O que é bom parar de soluçar, hein? Minha mãe fala que bebei 3 golem de água. Mas eu já fiz isso e não resolveu. Hoje tem celebração do culto das crianças. 8 horas da manhã. Aí eu vou passar um café aqui, né? Tomar um café e depois eu vou dar só uma varridinha aqui na casa e a gente vai pra igreja. Eu vou fazer uma tapioca assim com queijo, eu coloco o queijo em cima, aí depois eu viro ela fica invertida, sabe? Fica uma delícia. O tempo tá escuro, diz que hoje tem previsão de mais chuva, né? Deus quiser, vai chover mais hoje. Quase 11, ó, 10h48 agora, eu vou começar o almoço, já fui na igreja, cheguei, ainda há pouquinho, tô começando o almoço aqui, hoje eu vou fazer uma carne de porco, já temperei aqui, ó, tá temperadinha, fazendo aquele esquema que eu sempre mostro pra vocês, mas eu não vou gravar passo a passo de almoço não, gente, porque esse vídeo já tá enorme, né? Aí eu vou fazer o almoço, vou fazer feijão não, vou fazer arroz, que feijão ontem, né? Fazer arroz, pensando em fazer um macarrãozinho, vou colocar a carne aqui pra... pra ir refogando. Aqui eu não coloquei gordura, né? Porque ela solta muito gordura. Aí eu tô fazendo essa panelinha, que essa panelinha cria uma crostinha tão boa na carne, nas comidas, né? Aí ela vai soltando uma aguinha, vai cozinhando, enquanto ela vai secando eu vou pingando água. Aí vou fazer sal. Já fui lá na horta, hoje tá uma belezura, não mostrei, mas eu mostrei, acabei de fazer um monte de story lá no Instagram agora, mostrando a horta. Almoço, depois eu mostro pra vocês o que foi que eu fiz aqui de almoço, tá bom? O almoço já ficou pronto, ó. Aqui é a carninha de porco que eu fui cozinhando e fritando. Hoje eu fiz um macarrãozinho penne e eu refoguei uns machis pra ver se dava certo, né? Que ficou bom. Eu fiz um molhinho assim de tomate, coloquei uma salsicha picadinha, coloquei bastante cebola. Aí eu refoguei o machis primeiro, né? Pra ele não ficar duro. Aí depois eu coloquei o macarrão, quando o machis já tava refogado. E parece que ficou uma delícia, gente, ó. Também eu tô colocando machis em tudo, sabe? Pra usar os machis, diferenciar, né? Ficou bem gostoso. Aqui é o feijão, que eu temperei agora, tá aí refogando. Aqui um arrozinho, que eu finalizei com alho frito, que eu gosto muito. E aqui eu fiz uma saladinha de alface, rúcula, tomate, pepino. Cada de coisa aí. Só falta colocar um azeitinho agora, temperar e tá pronto o almoço. Aos 5h45 agora, quase noite já. Começou uma ventania de cima pra baixo, gente, ó. Tá aquele cheiro de chuva, isso não pode falar não, né? Mas tá aquele cheiro de chuva vindo ali de cima. Parece que vai chover, viu? E eu tô pra despedir de vocês nesse vídeo aqui já. Fechar aqui, cai muito cisco aqui. Então é isso, gente. Foi muito bom gravar aqui com vocês, tá bom?
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!